E para quem precisa entrar na formalização um dia, os cursos técnicos profissionalizantes são bastante procurados. É o que indica um levantamento. O número de matrículas cresceu quase 10% nos últimos anos. Em Governador Valadares, a situação não é diferente. São muitos os jovens que estão procurando se capacitar. Nesta sala de um centro de cursos, os alunos estão bem animados com a capacitação de manutenção de celulares. Sobre a mesa, a estação de retrabalho, ou seja, um equipamento que serve para fazer o conserto. A placa de um aparelho celular é fixada em um suporte. Em seguida, o ferro de solda, insumo e o fluxo de solda que resultam no estanhamento do conector de carga. Tudo isso manuseado pelo professor. O Simon de 15 anos disse que gosta de mexer com esse tipo de serviço desde criança e está gostando do curso. Que a tecnologia está avançando, né? Então, é sempre bom e eu estou gostando demais. Desmontar, soldar, é, arrumar, né? Tá bem legal. Já aprendeu a fazer alguma coisa? Já, já aprendi a desmontar. Estou aprendendo a soldar, a trocar de tela. Trocar a tela, né? Tá bem legal, velho. Gostei demais. O Alice além de fazer o curso de conserto de celulares, também faz manutenção de computadores. Ele também é funcionário da empresa. Para o jovem, fazer as capacitações é sinônimo de uma renda extra. É, foi um algo diferencial, que eu gostei bastante. Eu iniciei com o curso de informática, a qual eu quis me aprofundar mais na área da tecnologia, né? Onde eu busquei também o um conhecimento aí da manutenção de computadores. Para montar meu PC game próprio, coisa que acho que muitos jovens hoje pretendem montar e etc. Aonde eu aprofundei mais ainda. E atualmente estou fazendo na área de celulares, né? Então, a área de celular agora está me dando um retorno financeiro. A área de computador foi mais para um objetivo pessoal mesmo. Mas quem disse que o curso é só para homens? A Emily é a única mulher dessa turma. A jovem disse que está se qualificando e que também trabalha com a mãe dela nessa área. Então, estou só me qualificando profissionalmente para poder fazer melhorias, né? Mas eu estou achando um curso bastante interessante. Eu gosto muito de mexer com o celular, até porque é uma boa saída, uma boa área. E nosso professor também ensina muito bem. Então. Isso demonstra né, que o curso não é exclusivamente para homens, né? Não, eu não é não. Eu não. As mulheres também podem participar. Nesta instituição de ensino, o curso de manutenção de celulares começou há dois meses. São quatro turmas que totalizam 72 alunos. A capacitação, com duração de seis meses, tem como objetivo preparar os alunos para o mercado de trabalho. O Matheus Lopes é o professor da turma. De acordo com ele, antes existia outro curso que também abrangia o conserto de celulares. Agora, a capacitação é específica. Matheus explica o que os alunos aprenderam durante o curso, que é muito procurado. É um curso que tem uma duração de seis meses. É um curso onde nossos alunos eles aprendem desde o mais simples, que é a desmontagem do celular, entendimento sobre as peças e coisas do tipo, até a parte de reparos, onde a gente faz alguns reparos em placas, a gente faz reparos em troca de peças, troca de material, tudo isso a gente executa aqui dentro de sala de aula além da parte de lidar com o software também. Nesta outra instituição, os aprendizes têm aulas de gestão. Eles estavam presos à explicação da professora. Cláudia Queiroz destaca quais são os cursos administrados e os mais procurados. A aprendizagem comercial hoje, serviços administrativos, temos quatro turmas né, em andamento. É, todo ano novas turmas voltadas para a administração, também né, para a área comercial, além dos cursos, como eu já disse, assistentes administrativos que nós temos na unidade, os técnicos em administração e também na área de gestão, como técnico em logística, em finanças, em recursos humanos.